A mais um vídeo aqui no canal, estamos de volta com a nossa série de Age of Calamitous aqui no nosso servidor aberto para vocês. Estamos aqui com nossos parceiros aqui, Bill e Vilela. Falei, seus mundiça. E aí? Galera, nós estamos aqui atrás de terminar as nossas missões aqui da nossa facção Cold Embrace. Vocês viram que no último vídeo a gente parou bem aqui, ó, neste NPC, né, que tem um acampamento, a Quest Location Erinaya e o Goretorn. E aqui ela mandou a gente vir até o C12 para matar uma NPC chamado Melandra. Eu não sei muito bem se a gente vai encontrar tão rápido este acampamento, mas o C12 é onde fica o acampamento ali da magia do ar, né? A gente já chegou a vir aqui algumas vezes com nossos amigos aí. Vamos ver aqui o que nos espera aqui, né? A gente já veio preparado para matar tudo que tem pela frente. Vamos ver se a gente consegue no meio desse caminho encontrar algum lacaio bom também, né? Não podemos deixar passar, né, meus queridos? Vamos entrar aqui, pessoal. Vilã, isso não era muito bom não, Vilã. Essa Melandra não é aquela da música? Música? Que música? Vai Melandra. Aí eu já não sei, essa música eu não conheço não. Ó, aqui tem uns magos. Vamos ver o que tem aqui. Ih, já começaram a atacar. Melandra, achei, aqui, ó. Quem que é a malandra? Aqui, ó. Vai malandra. Ô, mano, é NPC nomeado, velho. É, tem que matar, amigão. Ô, sacanagem, mano. Vamos levar ele embora. Olha, é fortinha, ó. Eita. Realmente ela é forte. Aí, boa. Mas vamos matar tudo agora. Já que matamos mesmo. Esse aqui não mata, esse aqui não mata. E... aí, pede que eu coloco. Morra, minha filha. Aí, ó. Olha os maguinhos. O maguinho não quer participar aqui não, gente, ó. Felgard. Ó, o Magister. Meado também. Olha, tem um joalheiro. Calma. Pega o joalheiro aonde? Joalheiro é esse aqui, ó. Não mata não. Derruba ele. Derruba. Vai, você vai bater. Vai, focada. Vai. Derruba ele. Ai, acho que foi pro Beleléu já. Derruba. Não foi dessa vez, gente. Petinha esbagaçou. Ah. Não, mas tá bom. Pelo menos a gente já sabe onde que pode spawnar ele, né? Conseguimos matar a Melandra aqui, pessoal. Pelo jeito, esse NPC sempre tá por aqui, ó. É uma nomeada. Depois a gente vai vir aqui e vai domar ela, hein, gente? Pra saber se ela é... quem sabe ela não é boa. Olha, tinha um pedreiro aqui também, ó. Foi tudo pro pedreiro, ó. Aí, pessoal. Estamos chegando de volta aqui. Vamos entregar a quest e ver qual quest ela vai dar pra gente. Tem bastante quest nesse NPC aqui, hein, gente? E as quests dela eu acho que é mais difícil do que as outras, viu? Lady Erinaya. Beleza. Olha, ganhei 5 Onyx Core, velho. Esse item aqui que eu ganhei, pessoal, é bom porque a gente vai utilizar ele pra fazer os pets aí da facção, hein? Aqueles pets legais lá, ó. Agora a gente tem que matar uma cobra Scourge. Acabamos de matar uma. Sacanagem, hein, velho. Olha só, gente. Nós acabamos de passar ali pela floresta e a gente acabou de matar uma Scourge Snake, ó. Se soubesse, a gente tinha guardado, né? Mas tá bom, vamos procurar ela. Geralmente nessa floresta toda aqui embaixo, ó, vocês encontram os bichos Scourge, né? Que são aqueles bichos preto lá, os boss. Geralmente, ó lá, ó, tem até o lobo ali embaixo, ó. Então a gente vai ter que procurar aqui agora. Vamos tentar encontrar a Scourge Snake. E assim que a gente encontrar, a gente volta com vocês. Bora lá. Beleza, pessoal. Viu? Ela conseguiu encontrar aqui, ó. Essa daqui é a Scourge Snake. Ali, tá vendo? Não tô atirando nela, tô só iluminando. Uhum. Vamos lá, vamos em cima dela. Vocês têm que lembrar que esses bichos aqui, os Scourge, sempre quando eles morrem, eles soltam praga, pessoal. Eita, eu dei um soco na cobra, velho. Isso, tô a 1 de vida. Olha, mano, ela bate forte, cara. Olha. Olha como vai rápido atrás do Vilela. Vai, Vilela. É, sai, cobrão. Cobra gostou de você, hein, Vilela. Olha lá, corre que vai morrer, gente, ó. Quando morrer, vocês correm assim, ó. Para os lacaios de vocês voltar, porque ela vai começar a soltar praga, ó.
Tá vendo que soltou aquele arzinho verde ali, ó? Aí foi, matou? Matou, matou. Deixa eu ver aqui se foi a quest, né? Vamos ver se é essa daqui mesmo. Essa daqui mesmo, gente, ó. Scourge Snake está morta. Vamos deixar passar o loot dela? O veneno ainda tá. Não, já foi, já. Já passou. Porque tava uma névoa verdezinha. Olha lá. Olha aí o bom dessa cobra aqui, que ela solta o livro, ó. Demonic Ascension volume 2, Vilela. Draco Pólvora, boa. Vamos tentar pegar a cabeça dela. Não foi muito legal isso aqui, mas tudo bem, velho. É, tudo bem. Pegar a cabecinha da cobra. Não, aí não veio não, cara. Eu acho que essa daqui não veio cabeça, não. Aí, pessoal, vamos entregar aqui a quest, ó. Vamos ver qual vai ser a próxima. Próxima questzinha. Epic Harvest Loot. Tá bom. Agora a gente tem que matar o rinoceronte e um crocodilo, quer ver? Me parece que é isso, gente. É, a gente tem que matar um Scourge Rhino e um Scourge Crocodile. Beleza, então. Mais dois boss que a gente vai ter que procurar, Vilela. Vamos à luta. O jacaré preto acaba do lado dele, pessoal. Jacaré preto? É, então vamos lá, Bill. Vamos dar um bar return aí que nós já vai em você, ó. E você vê que todos os bichos, gente, tem nessa floresta aqui, ó. Por isso que vocês vão passar bastante tempo aqui matando eles, caçando. Vamos dar TP agora aí. Vamos dar um TPR no Bill aqui, ó. E eles dão um loot muito bons, velho. É coisa que a gente usa direto. Ih, tem um dragão aqui também, Bill, ó. Eu não vou nem matar ele agora, porque vai que pede na quest, né? Isso que eu ia falar agora. Deixar ele quietinho aí. Aqui, na minha frente. Tá aqui? Aí, ó. Aí na frente de vocês, o que que é? O jacaré? É, o crocodilo, ó. O crocodilo. Tá, eu vou procurar o rinoceronte com isso. Beleza. Bora. Olha, desviei do ataque dele. Aí. Nossa, quase morri, velho. Com a rabada dele. Eita ferro. Vai falando que é fácil aí, pera, vai. Aí, foge, Bill, foge, Bill. Sai pulando, sai pulando. Aí, gente, eu sempre saio só dando esses pulinhos aqui pros bichos teleportar pra mim, ó. Que daí eles saem mais rápido dali do local onde que tem a praga, ó. Vamos ver como que tá a vida deles aqui, ó. Verlena. Nível 10. Olha, mano, ela tá pegando vida pra caramba, Bill. Quanto já? Já pegou 2 mil de vida, hein. Meu Deus. Vamos ver quanto de... Qual o level dela? Ela tá nível 10 aqui, ó. Nossa, pegou 31 mais 5 de força. Depois a gente vai ensinar pra vocês, pessoal, onde que a gente tá pegando esses lacaios aqui que a gente tá, ó. Essa Verlena manipuladora e a West Courier aqui são lacaios muito bons que a gente vai mostrar pra vocês também num vídeo específico aí, ó. Já contou a quest do crocodilo, vamos pegar o loot dele aqui agora, ó. Vamos ver. Ó, o crocodilo dropa livro também, ó. O crocodilo, ele dropa o livro da Divine Ascension volume 1, ó. Isso aqui é tudo livro de magia, pessoal. Livro de ascensão de magia, isso aqui é muito bom, hein? Guardem esse item que vocês vão usar, hein? Aí, ó, pegamos o... Agora vamos procurar agora o rinoceronte, ó. O rinoceronte deve ter por aqui, ó. Tô procurando aqui, mas até agora... Enquanto a gente não acha ele, vamos aproveitar aqui, ó. E não vamos deixar esses loot pra trás, não. Vamos farmar, gente. Isso aqui é tudo. Eu achei muita cobra aqui, cara. É. A cobra... Nós ficamos aqui procurando aqui por um bom tempo aqui no servidor pra encontrar aquele bicho ali, ó, Scourge Rhino, né? Pra vocês passou rapidinho aí porque a gente cortou, mas eu, o Vilela e o Bill tivemos que matar vários boss desses daqui pra spawnar o rinoceronte. Então quando vocês verem que vocês estão procurando um desses boss aí e não tá aparecendo, mate os outros que ele vai spawnar aleatório, né? Ele sempre spawna no mesmo lugar, porém o spawn do tipo de boss é aleatório, então... Fiquem ligados com isso daí, ó. Vamos lá, Vilela, matar esse bichão. Vamos só, acabou a praga ali? Acabou. É, acho que acabou, né? Acabou. Aí. Deixa eu dar uma luteada aqui. Pega aí que esses bichos é bom. É bom até pegar a cabeça deles também, ó, Vilela, que depois usa pra fazer os pets. Aí, ó. Scourge Rhino. Opa. Ih, fiquei bugado. Aí, fila da mãe. O lugar debaixo dele não é muito bom, não. Não. Mas agora que ele vai morrer. É. Lá vem.
corre. Vai a última, hein? Piu. Sai vazado aí, NPC. Tem que ficar esperto, gente, porque quando eles morrem, ó a cortina de fumaça ali, ó. E aquilo ali dá um dano tremendo nos NPCs, ó. A gente tá com os NPCs aqui bem fortes até, ó. Esses NPCs aqui são bem upados já. A gente tá upando aqui a Vorlena. Mas mesmo assim a gente tem que ficar esperto pra não, não perder. Deu quest concluída? Deu quest concluída. Bora. Vamos ver o drop dele aqui. Dá lá, acharam o reino? Achamos, viu? Conseguimos encontrar. Ó, esse daqui ele solta um tipo de livro também, Vilela. Só que esse daqui é o volume 3 do livro divino, ó. Ah, provavelmente todos esses boss aqui, cada um deles dropa um tipo de livro diferente, ó. Interessante. Vai ter que matar todos eles pra pegar todos os livros pra de ascensão. Conseguir. O interessante é que a gente ainda não fez as magias, gente, mas a gente já tá juntando os itens aqui pra depois a gente já ter tudo prontinho pra vocês, olha que beleza. Já estamos adiantando o nosso tempo. Agora, né, vai voltar lá entregar a quest, ver qual que vai ser a próxima quest agora. Espero que não seja pra matar esses bichos de novo, velho. Que deu trabalho, hein, mano. Meu Deus do céu. Eu tô apostando em matar o dragão. Ah, se for o dragão, a gente pelo menos sabe onde que tem um, né? Tá fácil. Aí, vamos entregar aqui, ó. Ixi, tô com sede, hein. Tomara que eu tosse meu odre. Por que você tá falando comigo? You better have a damn good reason. As a member of the Cold Embrace. Vamos ver. If it wasn't clear, I am Lady Aranea Anarius, leader of the. Vamos à próxima quest. Do you want to lose your life? No? Then get to it. Lady Aranea Scourge Gárgula. Putz, cara. Gárgula? Será que é aquele que a gente acabou de ver lá? É aquele que eu acabei de matar. Puta merda, hein? É, gente, não é fácil não a parada, hein? Vamos pra trás do gárgula agora. Aí, pessoal, consegui achar aqui o bicho, mano. Deu trabalho, mas foi bem mais rápido que o outro, pelo menos, né, viu? Uhum. Vamos matar, ó. Esse daqui é o gárgula, pessoal. Nossa, mano. Morcegão da bexiga, ó. Espero que o próximo seja o dragão, viu? É o único que falta agora. Esse aqui é mais difícil. É, pior que é mesmo. E já vaza. Epa. Correndo. Já deu praga aí? Já deu. Caraca, tinha um bicho que tá perdendo 100 de HP aí, velho. Cuidado. Cuidado aqui. Aí parou. Aí, boa. Olha, gente, as missões aqui não tão fácil não, cara. A gente já cansou de tanto matar boss aqui nesse lugar, hein. Eu acho que não para por aqui ainda não. Deixa eu ver meu NPC aqui como que tá. Ah, não tá perdendo vida não, Bill, ó. Tá de boa. Não, o meu perdeu, tá ligado? Mas aqui, pô, ele parou de perder quando ele saiu, pô. Aí, ó, foi a praga. Vamos pegar aqui o próximo, ó. Ó, esse daqui também dropa o livro, ó. Volume 2 esse daqui, ó. Eu acho que todos eles, mano, dropa livro. Sim. Vou pegar aqui, ó. Esse daqui dá, tirou a cabeça já, ó. É só a cobra que é sangue mesmo. Ah, a gente tem que matar um dragão também, ó. É Scourge, Gárgula e Dragon. Nossa, ainda bem que nós não matamos o dragão antes, hein. Matou, César, não? Ele matou? Acho que não, pô. Tava ali. Não é possível não, mano. Era aqui, não, mas era ali onde eu tava, pô. Mas não vi, não. Vamos dar uma olhada aqui. Eu lembro de que tem um dragão aqui. A gente segurou ele pra não matar, porque a gente já sabia que a missão ia pedir, ó. Na verdade, a gente não sabia, mas a gente deduziu que ia pedir, gente. É, ele tava desse lado aqui, ó. Deixa eu ver. Aí, pessoal. Consegui encontrar aqui o dragão, ó. Deu trabalho de novo, como eu falei pra vocês. Pra você encontrar esses boss aqui, vocês têm que ir matando os outros aí pra eles spawnarem. Eita, mundiça. Cuidado aí, viu? O bicho tá em cima de você. Ei! Nossa senhora, quase que ele deu um fogaréu no meu. Olha, mano, é resistente. Ele é mais forte que os outros, hein? 20k de vida esse daqui, ó. Cuidado. Opa.
Rapaz. Ai, o Hellcat. Cuidado. Nossa, ferrou, Bill. Tem dois bichos de praga agora em nós aqui, mundis. Matar e correr, hein. Ah, veio outro, mano. Ferrou. Eu vou correr longe. Corre, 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 corre. Putz, esse aqui que é o problema, gente, ó. Tem mais de um bicho de praga aqui correndo atrás da gente. O dragão morreu, pelo menos. Deixa eu correr daqui, pelo amor de Deus. Vai, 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 vai. Sobe na árvore. Aí. Nossa, chega. Velho, o dedo de cara concorreu. Mano do céu, não tem pra onde correr aqui, Bill. Ô, Bill, você tem odre de água aí? Tenho. Arruma um gole pra mim, hein. Tô com sede. Acho que agora já dá pra ir pegar lá o corpo dele, ó. Não dá não. Tem o Hellcat ainda lá. Pega aqui. O Odre. Cadê o Odre? Meu amigo. Aqui, achei o Odre aqui. Tá aqui, ó. Sabe? Joga aí. Só tomar uns dois golinhos, pode pegar de volta. Eu esqueci de encher o meu, velho. Aí. Valeu, a gente tem que fazer aquele zupado. É, tem, acho que tem pra vender no mercado lá. Depois eu vou comprar, mano. Vamos ver qual que é o loot que tem aqui no corpo do dragão. E agora a nossa missão já tá finalizada, né? Eu achei que era só um bicho aí. Era os dois que tinha que matar. Olha, ele também dá livro, viu? Ó, volume 4, ó, de ascensão. Vamos pegar aqui a cabeça dele também, ó. E osso de dragão e chá. Olha, ele dropa a menissa também, ó. É bom. Beleza. Vamos ver se a gente volta agora pro lugar, ó. Ó, ganhei metade do caminho, viu? Beleza, pessoal, vamos entregar aqui a quest do dragão, ó. Cara, ainda falta quest, hein? Caramba, velho. Ainda falta uma, duas, três, quatro quest ainda, velho. Essa daqui tá cada vez mais difícil mesmo, velho. Vamos ver. Lady Erinaya falou para eliminar os Felgarts Leaders. Ah, a gente vai ter que matar algum cara, mano. Vamos ver aqui o que tem que fazer. Ó. Vamos lá, a gente tem que matar um xamã, um magister, um druida e um elder. Caramba! Aí ferrou, hein? É isso, tá? Ela não quer mais nada na vida, não, né? Sabe onde que eu acho que a gente vai encontrar esses bichos, Vilela? Sabe aquele acampamento que a gente pegou na beira do na beira da montanha aqui de gelo? Que a gente pegou aquele mago? Eu acho que lá vai ter esses bichos, hein? Aqui em cima que tu fala. É, aqui em cima mesmo. Deixa eu ver aqui que se ela não fala o local, ó. Start, não sei o quê. Ah, não fala o local mesmo, mas ela falou que é pra eliminar esses tipos de NPC aqui, ó. 600 mil de experiência e um Legendary Harvest Loot. A gente tá ganhando várias caixas aqui, não. É boa, hein? Aqui nesse lugar, gente, tem um acampamento, ó. Deixa eu ver se eu consigo encontrar. É... Ferongar. É um desses locais aqui, ó, que tá essa setinha que vocês estão vendo. É onde a gente tinha ido um dia desses na live. E lá tem um monte de mago desse daqui que a gente pode... tá matando, né? Talvez a gente consiga encontrá-los lá e conseguir completar essa missão aqui, que são os NPCs normal, mas tem que ser do tier que ela pediu, né? Um caso, um xamã, um magister, um druida e um ancião, né? Que é um elder. Você consegue voar até lá, Vilela? Eu tô indo lá. Beleza. Aí, ó. Beleza, pessoal. Acabamos de chegar aqui no local, ó. É aqui onde eu tinha falado mesmo, mostrado pra vocês, ó. É Quest Location Aetus Ferongar. Aqui tem um acampamentinho, ó, que costuma ter vários magos aqui. Vamos ver se a gente encontra os que a gente precisa pra matar, ó. Ah, vamos lá. Deixa eu pegar meus loots aqui. Vamos ver. Repete aí, vamos ver. Quem eu preciso de um xamã. Vamos ver se tem. É, mage. Xamã, ó. Tem um xamã aqui, tem um elder aqui. Aí, ó, tá vendo? O Felgar aqui, ó, Felgar. Ó, Magister também. Esse comerciante aqui, ó. E um druida. Deixa eu ver se tem um druida. Deixa eu ver. Druida. Só o druida que vai faltar. Olha, mano, por pouco, hein, gente. Tá. Pelo menos a gente já sabe o que tem que fazer, né? É eliminar todos e... o que Deus quiser.
cuidado, é NPC pra caramba, hein? Mas eu te falar que eu apertei sem querer. Ah, não mata todos não, gente. Deixa eu atacar primeiro eles. Senão não vai contar a missão pra mim. É, vai lá, bate todo mundo. Calma aí. Meu Deus do céu, vem agora pra saber qual que é qual. Fudeu. Foi mal, só eu apertei o E sem querer, pô. Não, de boa. Eu lembrei agora disso. Aí, Elder, beleza. Bati no Elder. Só o Magister que eu preciso bater agora. Acho que já foi, né? Mage. É, só não deu o Magister, gente. Foi mal, velho. Não, tranquilo. Ei! Deixa eu ver se eu consigo sobreviver agora aqui. Aí, pessoal, a gente encontrou aqui mais um local que spawna aqui os lacaios Felgart, tá vendo? Ó? Aqui tem um Magister que eu não consegui matar, mas eu não encontrei um Druida. Aqui tem um outro Elder, tá vendo? Ó? Então eu vou tentar bater agora no Magister aqui. E a gente vai tentar sair vivo daqui, porque aqui tem mago, hein? Olha o tanto de mago que tem aqui em volta. Meu amigo. Estão preparados aí? Vai. Meu Deus, amado. E toma magia pra tudo que é lado agora. Ai, jogaram ele lá embaixo. Jogaram ele lá embaixo, eu vou atrás dele. Pela da mãe, velho. Foi o Pedrinha, pô. Deram um socão nele aí, ele vai parar aqui embaixo, ó. Vem cá, Magister. Aí, contou, gente. Boa. Ai, nossa, o cara me batendo aqui. Sai fora, rapaz. Quem que é esse aqui? Que NPC que é esse aqui? Ó, capitão. Tem um ferreiro aqui, ó. Achei um ferreiro. E agora? Os bichos vai matar. Ah, meus bichos vai matar, velho. Faz isso não, bicho. Por isso que não dá pra vir domar o lacaio quando se tem os seus... A tropa. Sua tropa atrás, né? Uhum. Ai, vamos lá. Beleza, pessoal. Estamos de volta aqui depois de, acho que uma semana atrás do NPC Fela da Gaita da minha missão. Eu, inclusive, até tinha abandonado essa missão aqui já. Eu nem deixei ela mais... Porque a gente tava tentando matar aqui e não consegui achar de jeito maneira este NPC, o Druida, gente. Esse NPC, meu, é muito raro de aparecer. Se você tiver a sorte que o Impera tem, né? Porque o Big aí e o pessoal acabou achando várias vezes, né? E a gente tá aqui no... Deixa eu mostrar pra vocês. A gente tá aqui nos arquivos, né? Onde que tem o pessoal aqui, os magos aqui, ó. Elvanor Felgart. A gente conseguiu encontrar também aqui neste acampamento aqui, ó. Neste acampamentinho aqui embaixo tem também. E também aqui na torre, né? A torre aqui perto da cidade sem nome. Esses foram os três lugares que spawnou, né, Big? Que tem mais fácil pro pessoal encontrar, ó. Então, a gente vai ter que matar ela, apesar dela ser bem rara de aparecer, a nossa druida. A gente vai ter que matar ela pra conseguir contar a nossa quest aqui da Cold Embrace. Eu já tava até desistindo. Olha, 7 mil de vida ela tem, velho. Forte a fila da mãe, mano. Bom. Foi mal, minha senhora, mas eu preciso do seu sangue. Aí, maravilha. Show de bola. Agora, o restante vocês podem domar se vocês quiserem, viu? Eu só queria matar essa filha da mãe mesmo. Beleza, pessoal. Vamos entregar a nossa quest aqui. Demorou pra fazer essa quest aqui. Lady Irenae, pelo amor de Deus, né, velho? Não me peça pra matar mais esses bichos, não, ó. As a member of the Cold Embrace, beleza. You do well. Agora ela vai dar uma outra quest pra gente aqui, ó. Agora ela vai falar pra matar outra coisa, quer ver? Não vai acreditar. O quê? Achou de novo? Não, é muito... A torre agora. É muito. Olha lá, sorte. Mano, tá dependendo do Mix só pra me ver. Vocês têm noção que a próxima quest eu tenho que matar um Magister, um Magus, um Haig Magister e um Haig Magus? Esse é muito mais difícil de spawnar, velho. Ah, não, velho. Não. Gente, vocês me desculpem aí, eu vou terminar o vídeo aqui. Não tem condições nenhuma de fazer essa missão num vídeo só, velho. A gente vai ter que matar esses bichos aí, torcer pra encontrar eles e esperar pra terminar depois, porque o quest lazarica, mano, vai te lascar. Eu fiquei uma semana pra achar um, imagina esses outros. Ah, mano, tiltei, velho, na moral. Valeu, falou.